Fala cambada, mais um videozinho aí se iniciando no canal, tá? Honda CR-V. O cliente chegou aqui reclamando de barulho na suspensão. Um defeitozinho desse carro aqui, crônico. Quem tem esse carro sabe que dá esse defeito, tá? Então se você chegou nesse canal aí agora, meu nome é Felipe, trabalho na Honda há 8 anos, sou técnico em mecatrônica. E vamos para o que interessa. Quem tem essa CR-V aí sabe alguns detalhezinhos, alguns problemas crônicos desse carro, né? Já botei um vídeo falando aqui da vibração que dá aqui e como solucionar essa vibração, tá? Então, já tem um vídeo completo dele. E o cliente aqui reclamando que tinha um barulho na suspensão. Olhei a suspensão toda, não tinha folga nenhuma, tudo direitinho. Só que esse carro aqui, ele tem um problema crônico na caixa de direção, tá? Então, ó, vou tentar reproduzir o barulho aqui, não sei se vocês vão escutar. Não tem folga nenhuma, mas se você bater aqui, ó, a caixa de direção está com folga. Ela dá uma folga aqui nessa haste. Se você subir e descer aqui, ela dá essa folga. E o que acontece? Aqui na Honda, lógico, será trocado. A gente vai fazer o orçamento aqui e vai passar para o cliente. Se o cliente autorizar, a gente vai trocar aí a caixa de direção. Felipe, quanto que é essa caixa de direção aí? A caixa de direção desse carro aqui, hoje, tá batendo 8 mil reais. Caramba, Felipe, e aí? Eu tenho um carro aqui fora, mais antiguinho. Um Rondinha desse aqui é o que? 2010. Como é que eu faço? Eu vou gastar 8 mil reais? Não, você pode recondicionar aí. Muita gente recondiciona essa caixa de direção e fica aí em média de, vamos supor que você gasta aí R$1.000 aí, R$1.200 para recondicionar essa caixa. Mas já existe em alguns lugares aí que você coloca uma bucha de poliuretano na entrada da caixa, serra a caixa, na entrada da caixa aqui, e ela encaixa onde pega o bracinho, tá? Ela encaixa onde pega o bracinho lá dentro. E aí bota 2 parafusos, irmão, acabou o barulho, não tem mais barulho de nada, e você vai rodar com o seu carro aí um bom tempo. Então, galera, o vídeo é esse, hoje é curtinho, é só essa informação pra galera aí que tem essa CR-V aí, é um pouquinho mais antiga, tem esse probleminha crônico dela da caixa de direção, tá? Então, tá aí, se você gostou, já ó, larga o like, se inscreve no canal aí, deixa sempre os comentários aí que eu tô respondendo a todos assim que eu posso, tá bom? Então, forte abraço e até o próximo vídeo.